instalando uma câmera aqui pra pegar umas imagens lá de cima, tentar fazer umas imagens da praia com a pipa do Underwood Lagoon. Vamos ver se vai funcionar. Preparativos pra câmera subir, mas vai ser massa. Tentativa número 2. A pipa agora no meio, no centro. Vamos tentar levantar. Oba. Então, a gente procurou uns técnicos aí e percebeu que se a gente tivesse um carretel decente, a pipa subiria. Não, é sério, é verdade. Não, só...